Oi para todos, eu sou o Daniel Cury, do Mesa Charuto. Eu quero começar o vídeo de hoje agradecendo ao José Roberto Guzmão pela sugestão deste blend, que é o tema do nosso vídeo, e mais ainda por ter me presenteado o charuto para fazer o review. Isso foi há quase 3 anos atrás, então se você está sugerindo vídeos, sugeriu, continue, não desanime, uma hora chega, agora chegou a hora de fazer desse cigarro de hoje. Mas de toda forma, tirando, pondo a brincadeira de lado, sugira, tem alguns que eu não vou fazer, infelizmente, não tem jeito, alguma outra razão, mas é sempre legal saber o que o pessoal está querendo fumar e às vezes eu consigo encaixar aí esse ou aquele cigarro nos meus planos aí de review. Bom, charuto de hoje é o La Flor Dominicana Chapter 1, quer dizer, capítulo 1. Ele é um charuto dominicano e ele é fabricado pela própria La Flor Dominicana e ele tem um porte muito respeitado, a gente tem que respeitar, respeitoso, né? Talvez seja a melhor palavra. Ele tem 6,5 inches de comprimento e ele tem um generoso ring gauge de 58. Ele leva, vou deixar para o final o wrapper, ele leva fillers da República Dominicana, o binder dele é um Connecticut Broadleaf e o wrapper, que é a grande estrela do cigarro, é um wrapper escuro plantado no Brasil, é um wrapper brasileiro. E como eu disse, ele tem uma aparência sólida, né? Ring gauge de 58, ele é box pressed também. E em termos de bitola, a gente pode chamá-lo de um touro gordo, super touro, gran touro, como for, por ele ter 6,5 inches e o ring gauge de 58. Mas ele é box pressed e também ele é chisel. Chisel é o nome da cabeça desse cigarro, esse afunilamento que tem. Estou colocando as fotos aqui, vocês estão vendo, na cabeça do charuto. Então a bitola dele, ele é um box pressed touro chisel. Normalmente a Flor Dominicana se refere a ele como um touro chisel. Nós vamos falar bastante sobre isso, tá? O wrapper dele é um wrapper seco, um wrapper áspero, uma lixa de papel mais grossa. E assim, não tem um... Ele é seco, ele é áspero, ele não é seco, eu falei errado. Ele tem uma certa oleosidade, mas essa oleosidade está debaixo da aspereza. E muito escuro, o escuro é uma característica dele, é ser escuro, não é 100% uniforme, tem uma manchinha branca aqui, alguma gota de umidade, alguma coisa, e a cabeça é bem mais clara do que o pé. E é um sabor de chocolate, bem seco também, nada doce, talvez um pouco de terra. Mas não é um sabor, não é um cheiro facilmente perceptível, um cheiro muito evidente, é um cheiro mais baixo. Bom, mas vamos lá, vamos cuidar da feitura dele. E eu estou abrindo aqui da forma indicada, nós vamos conversar sobre isso também daqui a pouco. Então ele já está aberto, não foi cortado. Um fluxo aceitável, vamos ver o que vai acontecer. E eu quero aproveitar aqui esses momentos em que eu acendo o charuto para pedir para o pessoal dos 30% que ainda não assinou o canal. Obrigado aí aos que assinaram. Ah, não é mais 40% da audiência em média de não inscritos. É só 30 e alguma coisa. Então, esses 30 e alguma coisa, por favor, se inscrevam no canal. Participem, porque é uma forma de vocês participarem e darem visibilidade ao canal. Meu isqueiro está indo embora. Agora acho que pegou. Então, se for possível, se vocês se interessarem, se inscrevam. Vai ser legal. O problema no isqueiro está recorrente. Eu tenho só que recarregá-lo, né? Entre uma sessão e outra do vídeo, eu vou colocar mais gás nele.
Não, acendeu legal. Pouca fumaça, eu estava esperando mais fumaça. Não tá legal essa fumaça. Não tá me agradando. Eu vou logo de cara. Não está aqui meu cortador. Bom, vamos fazer essa primeira parte só com essa abertura que eu fiz. Com poucos sabores pela falta de fumaça. Agora eu senti um pouco mais. Agora a língua foi atacada pelos sabores. Pimenta, um café e terra pesado. Não é, não tá leve. Mas é isso, café, terra, e uma terra molhada. Eu já falei desse sabor aqui, então tá me lembrando, depois que o café é coado, fica o pó do café molhado e você vai tirar aquele pó, aquele cheiro, exatamente aquele sabor de molhado, de terra, de café. E isso é que eu estou sentindo. O fluxo está melhorando. E está oleoso. Num bore alto. Essa terra, café, molhado, oleoso, num bore alto. E menos pimenta agora, mas a língua tá sensibilizada. Bom, vamos ver. Deixa eu fumar, ver como que ele vai os primeiros 10, 15 minutos. Vamos ver o que vai acontecer. Tem 10 minutos que eu tô fumando e o tempo todo eu tô massageando o chisel para ver se eu consigo, a cabeça do charuto, né? Para ver se eu consigo um draw melhor, um pouco mais de fumaça. E não estou conseguindo não estou atingindo esse objetivo. Muito pouco. Às vezes eu tento fumá-lo assim, não com o chisel na horizontal, mas na vertical, e dá uma pequena mordida, mas eu estou com medo de estragar a cabeça. Então, o que eu vou fazer, eu vou cortar com o Perfect Cutter, tirar aqui uma dose, né? Uma medida, e vamos ver se isso melhora um pouco, abrindo mais a área de puxada. Melhorou, mas eu vou dar mais uma cortada. Mas eu vou falar mais adiante sobre a ideia desse teaser e tudo. E ainda, claro, soltou a cinza, né? Caiu a cinza. Mas vamos lá. Agora sim, agora tá um fluxo normal. E os sabores já estavam vindo, tá? Agora tá tudo mais, tá bem melhor. Principalmente o sabor mais agradável, que é o sabor de caramelo. Um sabor, aquela doçura do caramelo, um caramelo mais tostado um pouco, junto com aquela terra e o café, mais café. A terra tá mais, a ideia de terra vem mais no peso desses sabores. E um pouco de pimenta. No retrohale, no final do retrohale, a pimenta é o que fica, mas é muito agradável, porque ainda fica um pouco desse caramelo. Então é de uma boa complexidade e numa intensidade muito boa, uma intensidade alta. É de uma intensidade alta, mas é muito bom, porque não é agressivo, não é exagerado para o meu paladar, tá certo? Então vamos ver agora com esse corte mais profundo se a gente vai ter pelo menos o conforto de uma boa fumaça, né? Daquela quantidade de fumaça agradável. Mais ou menos, né? Há um outro vídeo aqui no canal do Andalusian Bull, que é um cigarro da La Flor Dominicana, onde eu falo mais detalhadamente sobre a história da empresa e do criador, o Lito Gomes. Nesse vídeo eu vou falar mais do filho dele, o Anthony Gomes. Ele
Ele é um sujeito mais jovem, deve ter seus 30 anos, por aí, no máximo. Ele é formado em letras e tem uma grande, por esse motivo, né, tem uma grande intimidade com literatura. E daí o nome desse cigarro, Chapter 1, capítulo 1, que também, inequivocamente, não dá para esquecer disso, não perceber isso, e também se refere ao fato deste aqui ser o primeiro cigarro blended pelo Anthony Gomez. Ele, em 2010, ele se engajou mais na empresa familiar, né? E foi ser a representante de vendas em algumas regiões dos Estados Unidos. E, além disso, ele era o diretor, ele era o gerente, alguma coisa parecida, das mídias sociais da La Flor Dominicana. Que é uma tendência, toda empresa quer os mais jovens para cuidar disso, né? Por motivos óbvios. E aí, depois de 3 anos viajando pelas essas regiões que ele tomava conta como representante comercial, ele conheceu melhor os clientes, ele descobriu o que a empresa representava para o fumante, para o outro lado, né, dessa história que somos nós, e aí ele retornou para a fábrica, onde ele começou a trabalhar, passou a passar mais tempo na fábrica. E foi, chegou a ser, acho que, responsável pelo controle de qualidade e tudo mais, mas ele se aproximou mais do processo de criação, de fabricação dos charutos. E ele, numa entrevista, eu achei muito legal, ele falou: olha, independente do meu cargo, e a empresa do meu pai, da minha mãe, da minha família, independente do cargo que eu ocupo, eu me sinto como um aprendiz. Eu estou aqui aprendendo o que eles já sabem, o que eles construíram, para levar isso adiante e tudo mais. Achei muito legal essa humildade, essa vontade de aprender dele, né? Achei isso bacana. Então, nessa volta dele, depois de 3 anos envolvido na parte comercial para a fábrica, é que certamente o aproximou dessa ideia de blend um cigarro. E eu tenho comigo que ele não é um blender, né? Eu acho que ele foi um cara que, nesse cigarro, ele participou mais efetivamente, deve ter feito algumas decisões e tudo, mas ele deve ter sido muito orientado, talvez pelo pai, por algum outro blender da empresa La Flor Dominicana. Mas ele é oficialmente o criador do Chapter 1. Agora sim, uma quantidade de fumaça que eu acho legal. E aqueles 2 cortes que eu dei no teaser realmente ajudaram bastante. No final desse bloco eu falo dos sabores. Em termos de queima, não é absolutamente perfeita. Vocês podem ver aí, tem uma onda, né, na linha de queima legal. Mas a cinza é maravilhosa. Dê uma olhada nessa foto da cinza, eu estou encantado com a cinza. E ela é bem firme também, tá? Bom, o Anthony Gomez, quando ele passou mais tempo passou a passar mais tempo na empresa, e deve ter tido ali a ideia de fazer um cigarro, ou foi convidado a fazer uma blend de cigarro com o pai, né? A primeira coisa que ele fez foi pegar um charuto cilíndrico que tinha essa cabeça chisel e box press esse charuto. E o que ele notou é que esse afunilamento que a cabeça chisel é caracterizada, né, por isso, desculpa, é caracterizada por isso, pronto, nada que um gole de água não resolva. Bom, mas esse afunilamento que caracteriza a cabeça chisel, ele desapareceu, ele não era tão visível no box pressed como era no cilíndrico. Então a solução que ele encontrou foi colocar o charuto num engage 58. Foi o primeiro passo. O segundo passo foi escolher o wrapper. Passeou ali entre os wrappers que tinha disponível dentro da empresa e descobriu que o Brasília, né, o brasileiro oscuro, era o mais indicado. E ele já o conhecia porque ele tinha sido usado em 2 outros blends da empresa, né, da Flor Dominicana. Ah, outra coisa, eu estou sempre abrindo um pouco o teaser antes de fazer a puxada e dando um double puff. Eu não dei agora, não saiu muito legal a fumaça. Vamos ver agora fazendo esses 2 artifícios. O
Pronto, essa foi a solução que eu encontrei. Só que o wrapper oscuro deste blend é um pouco diferente dos wrappers usados nos dois outros blends. Porque esse aqui, ele usou algumas folhas da parte mais alta da planta. E isso significa mais intensidade de sabores. E lembrando que este blend tem um Connecticut Broadleaf de binder, que também é uma folha que é conhecida como de sabores potentes, de grande efeito, né, de grande participação dentro do blend. Tem um vídeo aqui no canal sobre wrappers, vocês podem procurar na homepage do canal, lá eu falo mais sobre todos os wrappers, né, e falo do oscuro. O oscuro é um wrapper de cor mais preta do que o maduro. Ele é mais escuro ainda do que o maduro. Como eu disse, normalmente as folhas que são utilizadas para se tornarem escuro são as folhas da parte de cima da planta. E não é oscuro não é um tipo de fumo. Oscuro é um processo de fermentação de determinados fumos que se atinge isso. É que se atinge essa tonalidade desejada. E por que, que são as folhas mais altas da planta normalmente? Porque, naturalmente, essas são as folhas que recebem a maior incidência da luz do sol. E além dessa incidência natural, né, do que acontece durante o crescimento da planta, elas às vezes são colhidas depois das outras plantas, das outras folhas. É deixada propositalmente por mais tempo no pé, para que a incidência do sol seja ainda maior e para que essas folhas absorvam uma maior quantidade de seiva e passem a ter, por esse motivo, sabores mais intensos. E esses sabores, uma característica deles é que alguma parte deles, ou alguns óleos, alguns açúcares da folha, se tornam mais visíveis e tornam essas folhas mais doces também. Normalmente, os fumos do México, San Andrés, os fumos brasileiros e tem um outro fumo que eu me esqueci agora, o Connecticut Broadleaf, o próprio, são os mais utilizados nessa... para passarem por esse processo de se tornarem oscuros. Às vezes também são os stalk cuts, quer dizer, aqueles em que a planta está lá na plantação, eles colhem as folhas da parte intermediária para baixo e cortam aquela planta com as folhas do topo ainda no pé. E ela inicia o processo de cura das folhas de cabeça para baixo para que a seiva desça toda para essas folhas que eram as folhas que estavam no topo da planta. Então isso intensifica ainda mais esses sabores. É mais um artifício usado que às vezes é usado para outros fumos também, para outros processos de fermentação, mas é muitas vezes usado também para as folhas que se tornarão wrappers oscuro. É um manejo, né, diferente da planta de tabaco para se obter esse produto final que tem esses sabores que são muito procurados, são interessantes, né? Infelizmente, eles não falam qual fumo brasileiro é usado no wrapper, mas sabe-se que tanto o Mata Fina como o Arapiraca são os utilizados para a obtenção do oscuro. E eles, a flor dominicana, usa inúmeros oscuros de diversas origens, não é só o brasileiro, San Andrés, Connecticut Broadleaf, mas é largamente utilizado pela La Flor Dominicana esse tipo de wrapper. Eu acabei me esquecendo de falar sobre os sabores, né? Então vamos lá, eu até anotei para não esquecer de nenhum detalhe, porque depois que eu cortei, a complexidade aumentou muito a riqueza de sabores. Ele continua, ele é um full body, sem agressividade. Os sabores são intensos, são marcantes, são visíveis, mas não me agridem. Não sei se isso vai acontecer com todo mundo. Não tem strength nenhum. E ele, quando dá puxada, quando eu ainda estou com a fumaça na boca, eu estou soltando, eu sinto claramente que aquela oleosidade se transformou num sabor mais de carne. É quase salgado, mas ele é carnoso, vamos chamar assim. Numa tradução de um termo que a gente usa aqui de meaty, a gente pode chamar de carnoso, carnudo, alguma coisa assim. Isso é a primeira
sensação que eu tenho. Isso tomando conta de todo o palato. Em seguida, volta ou aparece aquele sabor de café, meio de terra, molhado, o sabor de carne dura um período de tempo muito pequeno. Em seguida, vem uma coisa que está me deliciando, que aquela doçura que eu falei, ela se tornou uma doçura de toffee, daquelas balas toffees, meio achocolatado, caramelado, açucarado. Isso, e esse sabor, ele fica, ele, no início do finish, ele fica presente. Porque antes do finish começar, eu sinto também um pouco de pepper, de pimenta. Então fica essa transição do toffee, do caramelado, entra uma pimenta e o caramelo continua. E depois, entre um draw e outro, um tempo depois que o finish terminou, é uma sensação só da pimenta. E outro dado também é que quando eu faço o retro rail, eu fiz um ou dois, eu não estou fazendo muito, porque é muito intenso, é um sabor e uma sensação muito presentes, não há dúvida a respeito dela, de canela. Tanto aquela ardência da canela, quanto o sabor. Mas vem só no retro rail. No draw, eu não sinto nada da canela. Talvez essa coisa de pimenta que eu falei, que interrompe o toffee, ela vem da canela, não sei. Mas é só a sensação, não o sabor. E no retro rail, o sabor de canela é visível. Então é um charuto muito, muito complexo e num body alto não agressivo. O fluxo continua legal e toda aquela massagem que eu estou fazendo no teasel e estou dando double puff está sempre ajudando. Eu quero falar agora desse teasel, né? O que, que é isso, qual que é a ideia por trás disso, a razão e tudo mais. Teasel é, a tradução para o português de teasel é formão, então é uma alusão à forma da cabeça, vocês viram as fotos no início. E a única empresa que usa esse tipo de cabeça nos seus cigars é a La Flor Dominicana. E a razão por essa exclusividade é muito simples. O Lito Gomes patenteou essa bitola. Ele é o único que tem o direito de usar. Até onde eu sei, não existe nenhuma outra bitola patenteada. E eu não sei nem se isso é uma coisa muito legal de ser feita, se tornar dono de uma bitola de charuto, mas esse é o fato, é assim que funciona, tá? O que que é? Na construção do cigarro, a parte cilíndrica, quando vai chegando perto da cabeça, ela é afunilada. Mas ela não é afunilada e termina com uma ponta, como o torpiro ou o belicoso. Ela termina reta e com uma determinada espessura. Vocês podem ver detalhes aí para vocês entenderem muito bem esse formato mesmo, a parte de construção, a aparência do teasel. Ela tem algumas consequências no cigarro. A primeira delas, a gente experimentou aqui, é a possibilidade de afetar negativamente o fluxo. Mas existe também, segundo o Lito Gomes, aí uma intenção, que é que limitando esse fluxo, você vai ter um resultado mais cremoso, os sabores serão mais leves. Mas também ele não menciona, mas a gente sabe que isso pode acarretar uma maior concentração dos resíduos que vem do ato de fumada, a puxada, alcatrão, umidade, óleos já queimados, que não saem totalmente, e outros elementos da folha de tabaco, que vão ali também afunilando e se concentrando perto da boca, né? Da ponta da cabeça do charuto. Segundo o Lito Gomes, há algumas maneiras de você cortar o charuto. A primeira foi a que eu fiz. Eu simplesmente, e é indicado por ele, por isso que eu quis fazer aqui hoje, simplesmente eu belisquei a ponta do teasel, pegando aqui dos lados menores e apertei. Isso fez com que o cap rachasse e ficasse fácil de retirar. Eu retirei com os dedos mesmo e tinha um fluxo, dava para sair uma quantidade de fumaça, que não me agradou, não foi suficiente para mim. E aí eu parti para a segunda maneira
que é também citada pelo Lito Gomes, que é você pegar um cortador de duas lâminas comum e cortar 1, 2, 3 milímetros, 5, o tanto que você achar conveniente, para abrir um pouco mais esse fluxo. Foi o que eu acabei fazendo e achando mais agradável. Agora, e mesmo assim, talvez eu pudesse cortar mais, mas eu não quero. Vou quero deixar desse jeito. Fazendo essa massagem, que está cada vez mais eficiente, porque o charuto já está esquentando, entre aspas, né? Mas as folhas já estão ficando mais úmidas, já estão ficando cheias desses resíduos e, consequentemente, elas estão cedendo mais ao movimento de massagem que eu faço aqui. E com o Double Puff, está me dando uma quantidade agradável de fumaça. Nada a reclamar contra essa quantidade. Agora, as outras formas, tem uma terceira forma, né? Também citada pelo Lito Gomes, que é o seguinte: ao invés de apertar ou de cortar, você mantém a cabeça tisel intacta e usa um furador. E você vai aqui num dos lados do charuto, dos lados maiores, e faz uma perfuração. Se você coloca essa perfuração para cima e puxa, a fumaça vai direto para o céu da boca. Então é uma experiência diferente da normal, né, que a fumaça entra reta no seu palato. Essa não, ela vai para o céu da boca. Tem alguma consequência no que você vai perceber daquele charuto? Eu não sei dizer o que é, eu nunca fiz. Existe aí, a gente começa a pensar a respeito. E se você pegar essa perfuração que está deste lado e colocar para baixo e puxar, ela vai vir direto para sua língua mais intensamente do que num corte reto, num charuto cilíndrico, que ela passa direto pela sua língua, ela não vai cair na sua língua. Então é uma experimentação diferente que você pode fazer. E uma terceira, essa já meio, acho que exagerada, é você fazer uma perfuração de cada lado. A hora que você puxar, você vai ter fumaça no céu da boca, na parte de baixo da língua ou na língua, né? Você vai ter uma intensidade, seu palato vai ser tomado pela fumaça de um jeito diferente das outras duas opções do teaser e mesmo diferente de um corte reto, de um corte comum num cigarro cilíndrico. Então são essas as possibilidades de se cortar um charuto teaser. Eu, para ser bem sincero, eu não acho essa bitola teaser muito confortável na boca, que ela é quase uma piteira, né, que existia antigamente, a gente via, né, tinha gente que fumava cigarro quando eu era menino, tinha uns tios que fumavam com piteira. E era aquela coisa meio estranha, assim, então, e eu não achei legal a embocadura dessa teaser. Mas também não é nada que impede de se fumar, que atrapalhe ou que seja tão negativa ao ponto de não se fumar, não sentir os sabores desse charuto por causa do teaser. O teaser é só uma ideia, talvez muito mais de marketing do que de sabores, não sei, do Lito Gomes. Mas para o meu gosto, para a minha experiência, para a minha maneira de o que eu busco nos charutos, a bitola teaser, na cabeça teaser, não acrescenta nada, não traz nada de novo, nada de positivo. O fluxo está cada vez melhor, eu não estou mais nem fazendo aquela massagem, está indo muito bem. Os sabores agora mudaram um pouco. O que está predominando é um sabor de madeira, mas um sabor daquela madeira mais pesada, tipo um carvalho, um mogno, mais do lado do uísque, dos vinhos. Não tem nada a ver com aquele cedro vivo, com especiarias. É um sabor pesado, denso, molhado. E a doçura diminuiu um pouco. Ele está menos complexo agora, com essa madeira dominando. Mas ainda tem um sabor de toffee, o sabor de carne também, meio salgado. É tudo meio junto agora, não é mais tão distinto e em momentos tão diferentes. Eu quero fazer um retro-rail que eu já tenho bastante tempo que eu não faço.
Eu fiz bem pouco, eu fiquei meio com medo. Mas não foi tão agressivo, não foi com a canela. Agora eu tô sentindo menos o sabor e mais a ardência, mais aquela pegada mesmo, né? Aquela mordida da canela. Um pouco do sabor também, mas menos. Os sabores ficaram talvez menos intensos do que antes. Mesmo com essa a história do afunilamento e do acúmulo de resíduos perto do teasel. E a doçura é muito interessante, porque quando eu esfrego a língua no céu da boca, eu sinto claramente aquele sabor de toffee, algo achocolatado, caramelizado e tudo. Mas a madeira definitivamente é o que predomina. E como eu disse, o body abaixou um pouco, ele está menos intenso, mas continua com uma certa complexidade, não tão grande como na metade do charuto. Eu quero... uma outra coisa, ele teve uma parte da queima, foi muito ruim, vou colocar a foto para vocês verem, houve aí um desequilíbrio na queima, mas com o retoque, parece que voltou tudo ao normal, tá indo muito bem. Eu quero tirar a Bento, que eu não falei da Bento no começo, né? É uma Bento que... deixa eu tirar ela primeiro, vamos ver. Como, eu não sei se são duas ou se é apenas uma. Tá difícil de achar as emendas aqui. Vamos ver se eu consigo alguma coisa. Bom, essa aqui, uma parte eu achei. São duas bendas. A primeira saiu sem problema. E nessa primeira tá escrito Chapter 1, com uma série de filigranas, né, de detalhes, de ramos e tudo mais. Preto, dourado e branco, bem suntuosa, né? A Bento. A segunda emenda deve estar na mesma posição. Provavelmente vai sair sem problema também. Ótimo. Nada. Nenhum problema no wrapper. Não sei se ela é autoadesiva, parece que sim. Também com detalhes em dourado e tudo. E com as letras LFD. Numa fonte script, né? Eu não gosto, eu não acho bonito, mas é a marca da La Flor Dominicana, tá em todos os charutos e assim que é. Então, vocês viram nos detalhes aí, e é uma band de altíssima qualidade, tá? Papel, o emboss dela é perfeito, textura e tudo, uma band bem tradicional e toda preta, dourado e com detalhes em branco, o nome do charuto em branco, para dar essa... ideia de sofisticação, né? de qualidade, de uma coisa de alto padrão. Tá? Então, eu estou aqui, o que ainda longe do terceiro terço, vamos continuar a fumar e vamos voltar, porque eu quero falar mais alguma coisa sobre a continuação dessa a trajetória do Anthony Gomez como blender de charutos, e também vamos ver o que vai acontecer em termos de sabor e de performance do Chapter 1. Em 2014, né, um ano depois do lançamento do Chapter 1, foi lançado o capítulo 2. É capítulo mesmo, em espanhol. E o 2, seria o 2, né, é em algarismos romanos. Aí eu me perguntei, né, por que não o Chapter 2? Para manter a mesma forma do nome. E é o seguinte, já existia um charuto em 2014 chamado Chapter 2, feito pela Casa Miranda. Então a La Flor Dominicana lançou com o mesmo significado, mas no idioma espanhol. Eu não vi nenhuma informação dizendo que era que o Chapter 2, o capítulo 2, foi uma criação do Anthony, mas eu acredito que seja, né? Seria natural que acontecesse isso, mas é um blend completamente diferente do Chapter 1. A começar pelo wrapper, que é um wrapper colorado da Nicarágua. O binder é habano e o filler é também, como no Chapter 1, de fumos dominicanos, mas eles não divulgam também, tal qual fizeram com o Chapter 1, quais fumos são usados no filler, mas são também fumos dominicanos. A grande diferença
é a cor do wrapper. Porque o wrapper colorado da Nicarágua, usado no capítulo 2, é um wrapper avermelhado. E isso a gente vê refletido na apresentação dos charutos, em todo o projeto gráfico. Band, embalagem, vocês podem ver a foto das caixas das duas versões, né, do Chapter 1 e do Capítulo 2, e a gente vê que o oscuro, o de wrapper oscuro, que é o número 1, ele é todo baseado na cor preta. E no Capítulo 2, a cor é o vermelho. Essas duas cores tiradas das tonalidades do wrapper. Houve aí a mesma ideia, houve o mesmo conceito, né? A bitola é a mesma, são teasels com ring gauge de 58 e comprimento de 6,5 inches. Mas são charutos bem diferentes. Eu acho que não teve o capítulo 3 ou o chapter 3, não interessa, mas não foi feito. Ficaram nesses dois cigarros. Eu nunca fumei o capítulo 2. Talvez seja até uma ideia para algum vídeo. Em termos de sabor, mudou um pouco já. Ele deixou de ser tão complexo, deixou de ser leve, ele está um pouquinho agressivo. Não é de se espantar, é uma coisa natural, né? Que o charuto no final fique um pouco, os sabores recrudeçam, fica um body mais agressivo, ou uns sabores mais agressivos, e está acontecendo exatamente isso com esse charuto aqui. Provavelmente isso sendo potencializado pela bitola teasel. Agora, o sabor que eu estou sentindo já é a pimenta ou aquela agressividade da canela, a ardência da canela, está presente desde o draw. Na hora que eu puxo, eu já sinto, sem o sabor da canela. A doçura diminuiu bastante e ela se tornou uma doçura mais de fruta, mais de ameixa, de uva passas. Não está tão caramelizada, tão amanteigada do toffee. Isso desapareceu. Mas ainda é doce, mas a madeira predomina. A madeira é o sabor, o grande sabor pesado, com a sensação da terra, aquele peso, aquela coisa mais molhada, mais evidente, mais alta. Agora, continua complexo, né? E esse sabor da madeira é um sabor agradável, é um sabor legal. Não tem nada de amargo, não tem nada de extremamente agressivo, mas está mais agressivo do que estava antes, tá certo? Eu vou parar por aqui, ainda dá para fumar um pouco mais, mas eu tô com medo de... Vou dar até mais uma puxada. Não foi tão agressivo como antes. E voltou o sabor de carne agora. O queimado da carne. Legal. Talvez depois que eu desligar eu ainda dê mais umas puxadas, mas vamos lá. É isso, é um charuto bem complexo, um charuto que eu gostei muito, apesar do body ser alto, achei um charuto bem legal. Um charuto que, se vocês tiverem a oportunidade de fumar esse charuto, não deixem a oportunidade passar. Experimentem, tá certo? Muito obrigado. Eu espero que você se inscreva no canal se ainda não está inscrito, deixe o like, comente, porque a participação de vocês faz com que a ideia do canal Mr. Charuto, de trocar informação, de aprender um com os outros, aconteça com gente que ainda não conhece o canal Mr. Charuto. Quanto mais participação tem no vídeo, quanto mais inscritos no canal, mais esse vídeo é oferecido para pessoas que ainda não conhecem o canal, e essas pessoas, no final das contas, podem aprender alguma coisa, mas podem, com certeza, colocar alguma coisa de útil para você que assiste e para mim que faço os vídeos. Tá certo? Então, muito obrigado, até o próximo vídeo e fumem bem!